era nos jogos anteriores. Olha aí, ó, pancada. E tá aí, a Loud chegando, né? Sadak. Eu acho que vale muito destacar Sassi, o Arthur, que é Less, o psicólogo que foi com a Loud. Aspas, deu pra ver um pouquinho mais bazuca no documentário que e a cameraman acabou postando ali nos seus canais Arthur oficiais. E ele faz... Já fez metade, vem a Vova, encontrando, vai Saci! Vai Saci!